quarta-feira, 3 de julho de 2020, está entrando no ar a partir de agora mais uma edição do nosso Tribuna Popular. Pela nossa TV Pericumã, canal 9, organização Filuca em HD, nós estamos iniciando, nós ficaremos juntos até as 7h45 da noite, quando chega o grande Jornal da Record, as notícias do Brasil e também do mundo. E pela nossa TV Pericumã, nós vamos acompanhar a partir de agora no nosso Tribuna, ganhadores da semana do prêmio do FACI, neste final de semana da mais premiação. Hora 12, interdito rua de acesso ao lixão. O Araújo Castro também se fecha pelos moradores. São fechada, ou é fechada pelos moradores. Dia de São Pedro comemorado em Pinheiro com carreata. Entrega de trator no povoado Benfica, entrega de cadeira de rodas grande, curva grande. Vamos repetir o programa de amanhã, de ontem? Não quer botar o gravado aí? Fica legal, fica melhor. Com essas e outras notícias, já está no ar, a partir de agora, mais uma edição do nosso Tribuna Popular. Boa noite, faltam 10 minutos para as 7 da noite. Nós ficaremos juntos até as 7h45, quando chega o grande Jornal da Record com as notícias do Brasil e também do mundo. Ganhadores, moradores interditam rua de acesso ao lixão. Vamos acompanhar essa reportagem, Pete, com você, no VT. Diante do